A natureza é extraordinária, né? Ela pode ser deliciosa, como um caso assim, mas também pode ser furiosa, como no caso da chuva, né? E ela tá bem, bem, bem furiosa. O núcleo do ciclone em alto mar é grande e a gente já tem transtornos lá no Paraná. Inclusive, esse ciclone, ele está longe da gente, ele está em alto mar, favorecendo essas instabilidades que já estão causando transtornos aí nos nossos estados vizinhos. E para cá, o que a gente espera? Os núcleos mais intensos, estão se formando lá entre o extremo oeste e o Paraná. Por isso, é na divisa com esse estado que a gente tem uma preocupação mais significativa. Eles estão começando menores, essa movimentação toda está acontecendo agora de manhã e estão avançando, trazendo já raios e granizo para o estado vizinho onde o vermelhão passa. E para a gente, uma chuva que deve começar mais constante, mas que pode se tornar volumosa por causa justamente da sua continuidade. Ela deve ser menos volumosa aqui do que no oeste, mas isso não vai significar pouca chuva. Em todas as cidades da Grande Florianópolis, a gente deve ter volumes entre 80 e pontualmente atingindo até 100 milímetros. Isso é muita água. As temperaturas elas vão seguir sem novidade, até porque o céu não traz novidade, continua cinza e chuvoso. Temos 21 graus para Floripa e também Paulo Lopes. Angelina, 20 graus essa temperatura amena e por vezes mais gelada. E um aviso importante: o mar vai exigir cautela. A condição vai ser mais complexa justamente entre as áreas do litoral sul e aqui, a Grande Florianópolis. A gente tem chance de ressaca e alagamentos costeiros durante o fim de semana, começando amanhã. Os picos de onda podem chegar até 3 metros de altura nesse período. A gente já vai sentir essa agitação acontecendo um pouco mais intensa hoje. Vamos ver como ela está? Se está realmente combinando com a minha teoria, tá aí o morro das pedras quebrando com um pouco mais de intensidade, ainda não tão expressiva, é claro, como esses três metros. A gente está projetando isso, seu reforço para amanhã. 20 graus é a temperatura nesse momento, bastante nublado. Essa é uma região que sofre com condição de ressaca. Então, um aviso especial aos nossos moradores do sul da ilha, que é onde justamente essa agitação marítima no fim de semana vai ser mais intensa. No domingo, o tempo vai começar a melhorar um pouco. Aqui na Grande Florianópolis, nós vamos ver até. Algumas aberturas de sol vai ser tímido, mas ele vai aparecer entre nuvens no oeste. A chuva não vai abandonar a região, por lá, ainda vai ter risco de temporais isolados. Aqui a gente não vai sentir essa elevação de temperatura tão significativa trazida pelo sol, porque o vento sul deve deixar a sensação do dia um pouco mais gelada. Apesar da gente ter uma melhora leve no tempo no domingo, eu tenho um alerta que se mantém: é os deslizamentos. Isso está mantido, o solo está muito encharcado. As áreas que estão aqui em vermelho foram caracterizadas pela Defesa Civil como as mais preocupantes. Vejam que nós aqui na Grande Florianópolis, assim como as regiões da faixa leste, sul e também ali o litoral norte estão em laranja. O risco é um pouquinho menor, mas como a gente está esperando bastante chuva agora para o fim de semana, ele deve se manter até a quarta-feira que vem, porque a próxima semana, adivinha, vai ser chuvosa também. Então, daí, Polito, vale aquele bom e velho alerta. Ficar de olho ali nas movimentações de terra, nas rachaduras. Aqui na Grande Florianópolis, como a gente tem um domingo mais tranquilo, esse alerta também acaba ficando um pouquinho mais leve. E caso você vá se deslocar, consultar aquele site específico da Defesa Civil do Estado. Que eles colocaram um link mostrando os pontos onde há possíveis interrupções ou interrupções que ainda são realidade, porque a Terra desceu com tudo, né? Exatamente. A gente segue num mês completamente atípico até agora. Não fechamos ainda os 30 dias, mas estamos com três dias de sol. Vê se pode uma coisa dessa. Uma primavera molhada, né? E cinza, né? E cinza. Cadê as nossas flores? Ótimo fim de semana. <laughs> Para você também, Obrigado, bonito. Cara.